As ruas de Israel já estão em campanha para as eleições legislativas de 1º de novembro, que apresentam um grande ponto de interrogação. O ex-primeiro-ministro Benjamin Netanyahu, julgado por corrupção, pode voltar ao poder? Em junho de 2021, foi formada uma coalizão única na história de Israel, que reuniu parte da direita, o centro, a esquerda e, pela primeira vez, um partido árabe, que deu origem a um governo destinado a encerrar uma década e meia de mandatos consecutivos de Netanyahu. Ele estava cercado pela justiça por supostos atos de corrupção e parecia ter o futuro político comprometido. Em junho deste ano, a coalizão perdeu a maioria no parlamento e precisou convocar novas eleições pela quinta vez em menos de 4 anos. A campanha nas ruas começa a ganhar força, com partidos que tentam agitar um eleitorado que até agora estava apático diante de novas eleições em que a extrema-direita pode crescer em um contexto de violência em Israel e nos territórios palestinos. As últimas pesquisas apontam a vantagem do Likud de Netanyahu, com 31 das 120 cadeiras do parlamento, contra 24 para o Yesh Atid, do atual premier Yair Lapid, e 14 para o sionismo religioso, de extrema-direita, comandado por Itamar Ben-Gvir e Bezalel Smotrich. Desde o início da campanha, Netanyahu afirmou que queria reunir o mínimo de assentos para formar uma maioria que agrupasse os votos das formações ultra-ortodoxas e da extrema-direita. Com esses partidos, o Likud estaria perto de alcançar a maioria.